E aí galera, mais um vídeo aqui ensinando como salvar um stage 7 com transpose. Digamos que você quer tocar uma música e quer facilitar mais no transpose, há como você salvar e na hora de você tocar ao vivo, você só abre o stage 7 já está naquela tonalidade que você salvou, entendeu? Primeiro passo, edit, edit, stage 7. Você aperta no Enter e Zona Edit, Enter de novo e aqui você bota para baixo até chegar no MIDI Edit, Enter. Estamos aqui na zona 1. Você está vendo lá o nome Transpose, bota para baixo a setinha e aqui você bota no tom que você quiser. Vou colocar aqui só meio tom acima. Entendeu? Aí é o seguinte, você tá vendo aí que é a zona 1. Você tem que transpor todas as zonas. E aqui você aperta aqui, ó, na zona, vai mudar lá, ó, zona 2. Faz do mesmo jeito. Aperta aqui no mais para botar o transpose. Zona 3 agora, do mesmo jeito. Transpose. Mais um. E zona 4, lembrando disso, viu? Transpose de novo no mais um. Mudou para mais um, entendeu? Pronto. Está aqui, stage 7, com meio tom acima. Aí eu saio, exit. Quero salvar. Aperto right. Ele vai perguntar stage 7, enter. Perto. E aqui eu escolho o local que eu vou salvar. Ele está aqui no stage 0, número 7. Aperto Enter. E agora Yes. Pronto, está salvo. Está com meio tom acima. Muito fácil. Valeu, galera.